hoje eu tô aqui no Duck Bill pela primeira vez para experimentar as guloseimas daqui e saber se vale a pena você investir o seu dinheirinho neste café da tarde que eu vim tomar e mostrar aqui para vocês. Para esse café eu vou mostrar o pão de queijo deles recheado, tostex e muito mais. Se você quiser conferir, fica comigo até o finalzinho desse vídeo para você não perder nenhuma dica. Bom, gente, eu já tô aqui com os meus pedidos. Fiz 4 pedidos para poder mostrar aqui para vocês. E desses pedidos aqui, eu fiz os que mais saem no cardápio, que um deles é o pão de queijo recheado. Trouxe, na verdade, o cookie. Eu trouxe o cookie de limão, não é um dos que mais saem, mas eu vi que é um dos preferidos do dono, então eu fiquei curiosa para experimentar. E tava sem o cookie dark, então eu resolvi trazer esse cookie. E como é que foi a história do Duck Bill, né? Para contar um pouquinho aqui para vocês. A história do Duck Bill, ele começou em 2016, começou na cidade de São Paulo. E começou vendendo cookies. Hoje ele já não vende mais só cookies, ele tem outras variedades no cardápio deles, entre torradas, pizzas, cookies e pães de queijo e além dos cafés. Também tem outras variedades de salgados no cardápio. Além do cookie de limão, eu também trouxe um tostexzinho de queijo e uma pizza de calabresa. E para beber eu trouxe aqui um Frappo Bill, que é um cappuccino de frutas vermelhas, e trouxe também um café latte, que esse café latte, ele é um café que vem chocolate embaixo, leite e café. E antes de eu começar a experimentar essas delícias, se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho, porque toda segunda e quinta, 1 hora da tarde, eu tenho um vídeo novo para você aqui no canal, de vários reviews de comida, para você saber se vale a pena investir o seu dinheirinho nessas comidas. Vou começar experimentando o Frappo Bill deles, de frutas vermelhas. Gente, esse frappuccino deles, errou, de frutas vermelhas, pra mim que gosto de doce, tá uma delícia, mas pra quem não gosta de doce, já fiquem alerta, porque ele é bastante doce. Ele é como se fosse assim parecido com a sobremesa mesmo, e no final, eu não sei porquê, mas lembra aquele gostinho de gelatina, como se fosse gelatina de morango. O quê? Não acredito. Uns crocantezinhos também. Mas eu achei super gostoso. O que eu vou experimentar é o pão de queijo deles recheado, que eu já vi muito falar. Então, vamos lá. Vou mostrar ele aqui pra vocês. Ele é um pão de queijo que ele vem queijo e peito de peru dentro. Então, vamos lá. Se eu não me engano, eles têm 2 opções desse pão de queijo. Ele tem as opções de queijo com peito de peru e tem a opção também só de queijo. Eu preferia a de queijo com peito de peru, né? Porque eu acho que só queijo, o pão de queijo já é de queijo, eu acho que já fica muito enjoativo. É claro! Vem bem recheado dentro. Para o pão de queijo deles, dá pra sentir que é aquele pãozinho de queijo, se vocês observarem aqui a massa, um pouquinho mais pesado. Não é aquele pão de queijo que vem tão oco dentro. O próximo que eu vou experimentar aqui é o tostex de queijo. Eu pedi ele só de queijo porque eu já tinha pedido o pão de queijo com peito de peru e o tostex também só tinha a opção de só com queijo ou com peito de peru, então eu preferi ele assim. Vou mostrar um pouquinho dentro pra vocês esse tostex. Ele é um pãozinho bem simples, é um pão de forma com bastante queijo dentro. Olha, já não tá tão mais quentinho, então o queijo ele não tá se derretendo. Mas vamos lá experimentar. Gente, ele não vem só queijo dentro, ele também vem um requeijãozinho, que dá um toquezinho diferente. Ó, dá pra ver um pouquinho aqui na lateral o requeijão. E ele dá, no pão ele dá, faz toda a diferença, né? Porque se fosse só queijo e o pão, acho que ficaria muito seco. O próximo que eu vou experimentar é o cookie deles. O cookie de limão. Tô super ansiosa pra experimentar esse cookie, porque quem já me segue aqui no canal sabe que eu não gosto de todo cookie. Então um dos cookies que é mais sequinho e que me agrada mais é o do Outback. Os outros eu não gosto. Eu gosto daquele cookie bem mais molhadinho. É verdade. Então eu espero que esse seja um dos tipos de cookie que eu goste, porque a Duck Bill, na verdade, ficou bem conhecida pelos seus cookies, né? Depois que ela se transformou em uma cafeteria, que teve mais opções dentro do cardápio deles. Inclusive, eu quero falar pra vocês que eu tô adorando um ambientezinho aqui de tomar café. Eu tô gravando de Fortaleza e eu achei um ambiente super aconchegantezinho e super simples. E a Duck Bill aqui de Fortaleza, ela é de frente pra beira-mar. Agora a gente não tá com a vista tão bonita e tão privilegiada, porque a beira-mar de Fortaleza tá com algumas reformas. Inclusive, eu vou mostrar mais na frente pra vocês em um outro vídeo.
Mas é uma vista bem bonita. Eu adoro muito esse ambientezinho aqui. É bem relaxante, é bem calmo. E tem tanto ao ar livre como dentro da cafeteria. Ó, gente, o cookie deles. Eu achei um cookie no tamanho bom. Agora, vou ser sincera. Eu achei um cookie caro. Eu não achei um cookie tão barato. Deixa eu mostrar aqui pertinho pra vocês. Esse cookie é de limão com gotas de chocolate branco. Ó, vou quebrar no meio. Vamos ver agora se ele é do cookie do jeito que eu gosto. Quem tá vendo primeiro é vocês, né, na verdade. Ou se é do cookie. É, ele parece... Ele tá aqui entre o meio termo. Ele não tá tão cremoso, mas ele tá um cookie não tão ressecado por dentro. Gente, o cookie dele parece muito com o cookie do Outback. A receita é bem parecida. As bordas, nas laterais do cookie, ele é bem crocantezinho. E por dentro ele é um pouco mais cremoso. Não tão cremoso da forma que eu gosto, que é um cookie bem cremoso. Inclusive tem um canto aqui de Fortaleza que eu amo os cookies de lá. Porque é assim, eu já tento fazer várias vezes em casa esse cookie, mas eu não consigo. Mas é um cookie bem cremoso por dentro. É aquele cookie que se desmancha na boca. É um dos meus preferidos. E tá bem gostoso. É um cookie bem diferente. Bom, gente, agora o cookie. Eu só acho que ele deveria ser um pouquinho menos doce. Eu tô achando ele doce demais pro meu gosto. Mas o limão dá pra sentir bem presente dentro do cookie. Eu acredito que seja também pelo chocolate branco, né? Porque chocolate branco é sempre um pouco mais doce. Mas o que sai mais no cardápio aqui é o cookie dark, que é o cookie de chocolate meio amargo. Vou pro meu próximo café aqui experimentar. É o meu café latte. Esse é o café latte, ó. Tem chocolate embaixo. É só você ir misturando pra ele ficar docinho. Gente, o café latte deles eu já não gostei tanto. Não foi, já tomei melhores. Sendo sincera aqui pra vocês. Inclusive eu já tomei um na Casa Balduco. Que eu já tenho um vídeo aqui no canal, que eu experimentei alguns panetones salgados, algumas coisas, mostrei aqui pra vocês. Tá bem legal esse vídeo, se você quiser, você vai lá conferir. Vou deixar no finalzinho desse vídeo aqui, é só você clicar em cima do card. Mas esse daqui eu não gostei tanto, eu achei que faltou um pouquinho mais de açúcar. Ele não tá doce no ponto ainda que deveria tá. Mas não vai por essa do que eu falo, que eu gosto de bastante açúcar, porque também não é assim. Realmente eu achei que ele tá num ponto muito amargo. Agora eu vou experimentar a esperada pizza, né? Que eu tava super esperando pra experimentar aqui essa pizza. Agora, gente, sendo sincero pra vocês, eu tô achando a massa dela bem durinha, um pouquinho. Mas ela tá bonitinha em cima. Ela é uma pizza de calabresa. Na internet eu tinha pesquisado um pouco antes sobre essa pizza e tinha falando que essa pizza era uma pizza ao modo da pizza de Chicago. Mas o que eu tô vendo aqui não parece tanto. Vamos lá experimentar, né? Ela tem aqui, dá pra ver que tem cebola, calabresa. Aqui em cima eu acredito que seja um catupirizinho ou um requeijão, fazendo algumas tirinhas nela. E ela parece muito um hot dog. Eu sou obrigado a falar. Vamos lá, né? Experimentar. Gente, eu não gostei muito dessa pizza. Eu dei só uma mordida, mas pra mim já bastou. Porque dá pra ver aqui que ela parece muito um pão. Ela é bem maçuda mesmo. Não é do tipo de pizza que eu gosto. É bem longe de uma pizza. O recheio é gostoso, claro. Mas a massa acaba com ela totalmente. E ela nem vem tão recheada assim por dentro. Se você ver, ela realmente parece bem um hot dog. Ela vem só no meio o recheiozinho de calabresa. Como eu sei que vocês gostam de ver quanto é que deu total, eu também deixo cada detalhe de cada coisinha aqui na lateral do vídeo, o preço de cada item que eu trouxe aqui. Mas no total ele deu R$92,29. Todas essas coisas que eu trouxe aqui duas bebidas e quatro opções de lanche. Para um café da tarde, sendo sincera, eu achei um preço aí mediano para o tanto de coisa que eu trouxe aqui. Tem coisas que são bem em contas, que eu achei no cardápio, mas o cookie já é uma coisa que eu não achei tão em conta. Se eu não me engano, ele foi aí R$11,50. Eu achei bem esticado o valor dele. Eu compro cookies bem gostosos por mais ou menos R$5 em lojas bem conhecidas aqui em Fortaleza. Mas a diferença dele é que ele é um cookie bem servido, né? Ele é um cookie grande, mas não tão grande assim. Não tão grande que ele possa ser, assim, quase R$12. Isso aí eu já acho esticado pra mim. Bom, gente, é isso. Hoje eu fiz o review da Duck Bill aqui pra vocês. Eu espero muito ter conseguido te ajudar. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu vou deixar no finalzinho desse vídeo
alguns cards para você clicar em cima e você dar continuidade, porque tem vários vídeos super legais aqui para você. Tem Casa Balduco, tem Havana Café, tem outras cafeterias também, além da Duck Bill. Um beijão para você e eu te espero no meu próximo vídeo.